Fala galera, beleza? Que seja bem-vindo a mais um vídeo. Bom galera, estou mostrando para vocês como fazer uma fogueira no Minecraft. Galera, é bem simples, né? Sem mod, sem nada, seus itens normal. Você precisa de uma tocha. Pera, deixa eu pegar aqui uma coisa. Uma tocha e um barco. Essa daqui, a decoração fica pro palpite que você quiser. Eu vou fazer aqui, você coloca uma tocha desse aqui. Você coloca uma tocha aqui, aí você bate aqui em cima. Você vira, tem que ser em cima da tocha. Ô, bobão. Caraca, velho. Olha, aí saiu meio que errada, né? Mas... Então, deixa eu tirar isso aqui. Deixa eu botar aqui que é mais fácil. Oi galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa aquele like, né, pra ajudar. Se inscrevam no canal aí se vocês não forem inscritos. Vamos... Se vocês não forem inscritos, se inscrevam no canal. Pera, deixa eu voltar. Aí vocês, vamos tentar chegar a 100 inscritos até no final do ano, né? Pra ajudar. Ué, cadê minha fogueirinha? Tá aqui. Ajudar aqui. E isso daqui vai ser o cenário de uma nova série, hein? Deixem nos comentários aí o que vocês acham de uma série nova, ou sei lá, deixem aí. Pode ser numa cidade. Tentar baixar mod de carro. Vai ser muito legal, né? Tá com 71 inscritos no canal, vamos pelo menos chegar a 90, que vai ajudar muito. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Falou!